E aí pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora vocês vão ver esse vídeo. Vou mostrar para vocês aqui que é a engrenagem do balanceiro da Titan 150. Mas esse aqui serve para 150, Titan, Bros, 160, que a moto na marcha lenta não tá com o motor maciozinho, não tá batendo nada. Aí quando acelera ou quando vai subir, vai carregando um peso, vai subir uma ladeirinha assim que acelera, pra dar aquele trelado, parece que tá acabando tudo dentro, como se fosse biela, pistão. E já tem muitos vídeos desses aí por aí, mas vamos fazer mais, não custa nada. Aqui eu já tirei a presilha, né? Tem uma presilha aqui, a arruela menor, e tem mais essa aqui. Essa aqui que é meia onduladazinha aqui, meia cônica. Tem essa outra maior. Aí aqui a dita cuja molinha aqui, ó. Essa molinha aqui, pode ver que essa aqui tá, ó, tá vendo? Se balançando, não chegou a quebrar, mas já tá fraca. É ela que faz esse barulhão todinho. Já tá quebrada, lá foi quebrar. Opa, aqui ó. Tanto que ela já quebrou. Aí vou abrir aqui. Dentro tem uma molinha, a borrachinha também, mas a borrachinha é mais difícil de estragar, não estraga assim fácil não. Tá. Travou aqui, deixa eu dar um pausazinho aqui. Pronto, já abri aqui, ó. Tá meio travadinho aqui, mas já tirei, ó. No caso aqui até os coxinhos que fica dentro já foi, ó. Quebrou também, ó. Quebrou foi tudo. Aí, ó. Aí isso dá uma batedeira doida, parece que tá acabando tudo dentro. É só essas borrachinhas aqui. A maioria das vezes é só a molinha mesmo. Quando ela fica aqui. É essa aqui, ó. O reparo do balanceiro, pessoal. Se você tiver com esse problema aí, a moto tá em marcha lenta normal, tranquilo, não bate nada. Quando acelera, ou vai com peso, com garupa, que chama mesmo para o motor pegar força, vai subir ou passar num terreno meio ruim assim que precisa de força, ela dá aquele trelado. É só isso aqui. Não tem nada de pistão, nada de biela não. Só isso aqui. Ok, pessoal? Obrigado aí, beleza? Curte aí, segue a gente aí. E obrigado e até o próximo vídeo.